Da independência para cá, quais são os livros mais importantes da nossa literatura? O que temos para hoje, Sanches e Dulcinéias? Eu sou a Larissa Bertolino, você está no canal Uma Garota Quixotesca, onde nós tratamos de literatura, partindo de temáticas, sugestões, gêneros, tipos, provocações vindas do Don Quixote. Nesse mês de setembro, nós estamos celebrando o bicentenário da nossa independência e parte do centenário de várias coisas importantes que aconteceram em 1922 para a nossa arte, para a nossa cultura, especialmente a nossa literatura. Na última resenha, eu até comentei com você, né, dos três principais períodos de movimentos artísticos como um todo mais importantes da nossa história, além do barroco, o modernismo e o romantismo. Esses dois últimos têm uma correlação muito forte, especialmente para pensar o caráter nacional. Os românticos estavam tentando pensar na nação, os modernistas pensaram a independência para além disso, tentando criar ou descrever o Brasil. Ambos evidenciam as peculiaridades da nossa independência, de uma cultura que, por muitos aspectos, é semelhante, compartilhada com os nossos irmãos, na verdade, os latinos, não só hispânicos ao nosso redor, mas que possuem muito das suas peculiaridades. E tendo como marco a independência, né, o ano de 1822, queria pensar desse ano para frente, quais os 20 livros mais importantes ou mais significativos da nossa literatura? Eu vou compartilhar com você hoje uma lista elaborada por mim, que tem a ver com a minha perspectiva enquanto leitora, enquanto estudiosa, pesquisadora de teoria crítica, teoria da literatura. E também, por esse mesmo motivo, algumas dessas obras não são escolhas minhas, são unanimidades, não só na crítica, mas na própria historiografia, como aquela ideia de que se essa obra não existisse, essa outra, que é até mais importante, não teria chegado. Já que estou partindo de 1822, eu vou dividir entre duas partes esse vídeo. A primeira seção dos 20 livros, todas as que estariam ali no século 19, a segunda seção no século 20, e não temos nenhum do século 21. E talvez por isso, além de você adicionar algum livro que você gostaria muito que tivesse nessa lista e não está, me conta aqui embaixo um livro da nossa literatura brasileira agora, do século 21, que você acredite ser indispensável para colocar nesse novo centenário, nesses próximos 100 anos que nós começamos a vivenciar a partir de agora. Tivemos então a independência em 22, e exatos 22 anos depois, em 1844, o modernismo estava bombando, 80 anos especificamente para a consolidação do modernismo, e é nele que nós começamos essa lista, A Moreninha. Um livro que muitas vezes, pelo seu caráter romântico e até ingênuo, é colocado como menor, mas ele é extremamente importante para o que seriam os nossos romances de folhetins. Continuam sendo, talvez através da televisão, das séries, um dos gêneros mais consumidos aqui do Brasil, e foi através deles que tivemos muitas inovações estéticas. Em 1865, um dos romances que se propõe a ser o romance brasileiro, o romance original, e que por um bom tempo conseguiu se sustentar nisso, sim. Iracema, ainda que existam outros livros, até do próprio José de Alencar, do indigenismo, nenhum se compara em questões de propostas ou até mesmo, como eu já comentei aqui com vocês, de inovação de linguagem, da importância de colocar o português BR, a forma de falar brasileira em texto. 1881, temos o ápice, talvez, do século XIX, do nosso instinto de nacionalidade, o herói ou personagem super brasileiro antes do Macunaíma, que é Memórias Póstumas de Brás Cubas, do Machado de Assis. Por mais que ele trate de instinto de nacionalidade falando do Alencar, acho que essa é a obra do Machado que melhor sintetiza essa sua ideia, né? De tratar daquilo que é nacional sem necessariamente estar usando símbolos ou características que nós consideramos como genuinamente brasileiro. O carioca, especialmente, está bem forte ali na história do Brás, na persona do Brás. Em 1890, nós temos um representante de um tipo textual muito forte até hoje na nossa literatura, que é o romance social. O romance que tem a estrutura de romance, tem um lado fictício, mas onde a denúncia social, o retrato da sociedade é muito mais forte
tanto pela proposta do autor, às vezes só pela leitura da crítica, do que a estética em si, do que o texto em si. E quem leva a coroa dos nossos retratos sociais em forma de novela é o Cortiço, do Aloysio de Azevedo. E pra fechar o século XIX, então, com 1899, o nosso Shakespeare, né? Machado de Assis, mais uma vez, com Dom Casmurro, que nós vamos conversar sobre ele, sim, esse mês. Onde o instinto de nacionalidade talvez não esteja tão forte, mas a ideia de universalização, de humano universal nessa obra seja uma das mais fortes do Machado. E ela fecha o século XIX apontando para as novas mudanças que nós teríamos no século XX, que é aberto em 1902 com Os Sertões, de Euclides da Cunha. Entendo toda a questão crítica, não é um livro que eu realmente goste, mas ele sim é um divisor de águas dessa literatura anterior para essa nova literatura, e especialmente uma mola propulsora para os livros que iriam surgir posteriormente, em especial no nosso regionalismo. Não tem como pensar no regionalismo de 30, ou na semana de 22, ou até em livros mais políticos na década de 80, por exemplo, sem passar por Os Sertões. Faltando um ano para a Semana de Arte Moderna, nós temos o livro infantil mais significativo de toda a nossa história, que na verdade eu escolhi um para sintetizar todos os outros, do mesmo autor, que é O Sítio do Pica-Pau Amarelo, dentro dele Renações de Narizinho e todos os outros. Não só porque é um exemplar para criança, para não deixar as crianças de fora dessa lista, mas pela importância da crítica do Monteiro Lobato nesse início do nosso modernismo, na formação não só da nossa literatura infantil, infanto-juvenil, no modo de comercializar, de tornar a literatura mais acessível à população. Em 28, o produto literário mais importante, talvez, ou mais significativo, na semana de 22, Macunaíma. Poderíamos tratar como o nosso Don Quixote, não por se parecer necessariamente com o personagem, mas por ser a personificação da ideia, da proposta estética. Assim como o Don Quixote e o Cervantes, eles se confundem. Macunaíma, o movimento antropofágico, o modernismo, o Brasil se confundem em todo esse processo. Afinal, se algo ficou bem claro na nossa leitura do movimento antropofágico, é porque todos nós não temos nenhum caráter. Em 37, como representante não só de regionalismo, mas desse movimento mais sociológico, mais histórico, de crítica social dentro da literatura, nós teremos Capitães da Areia, do Jorge Amado, peça do nosso Lazarillo de Tormes, e que representa muito bem um boom de alterações e de mudanças que o nosso país sofreu no finalzinho da primeira metade do século passado. Não só em questões sociais, mas no formato de pensamento, as mudanças de percepção do mundo e do Brasil. Em 1949, temos um livro que se propõe, ou melhor, livros que se propõe a sintetizar a nossa história. Se tratando de um país muito plural e miscigenado como o nosso, acaba sendo, claro, um recorte, assim como durante o romantismo nós tivemos indigenismo, regionalismo, vários setores, mas esse ele acaba sendo um pouco mais abrangente, talvez, que é O Tempo e o Vento, do Érico Veríssimo, que é quase uma enciclopédia da nossa história, pelo menos da região sul e sudeste do Brasil, mas que acaba sendo muito representativo sobre a mente dos nossos originais, né, das nossas formações. Em 55, vai parecer que é algo que eu estou puxando a sardinha pro meu lado, mas eu considero um texto muito significativo para toda essa inovação poética que surgiu no século passado, essa busca pelo experimentalismo, por quase chegar ao extremo dele. Ao mesmo tempo, uma literatura muito autoconsciente, muito metaficcional, muito reflexiva, e que brinca com esses limiares entre as nossas poesias formais, informais, o que é poesia marginal, o que é poesia de escola, que é Uma Faca Salâmina, do João Cabral de Melo Neto. Em 56, talvez o ápice da nossa linguagem, o produto final, entre muitas aspas, mas o mais extremo de todos, da nossa linguagem modernista, que consegue, depois de Machado, ter essa reflexão do caráter nacional, do instinto de nacionalidade muito forte, que poderia ser considerado nosso Fausto, ou até mesmo nosso Ulisses brasileiro, Grande Sertão Veredas, do João Guimarães Rosa. Não tem como pensar em literatura brasileira hoje, literatura brasileira pós século XX, sem pensar em Guimarães Rosa. Em 1960, finalmente uma mulher para essa lista, como estamos pensando também algumas coisas que são do meu ponto de vista, eu coloquei algumas mulheres que não têm tanto destaque, mas
eu gosto muito e coloquei como pontos de referências para alguns aspectos específicos da nossa literatura. A primeira delas é a Carolina de Jesus com O Quarto de Despejo, em 1960, mais um período de grande mudança, mudanças sociais, de mudanças estéticas, de renovações, um olhar voltado para a mulher, para o espaço urbano, para as favelas, fazendo essa literatura social, mas sem um recorte mais profundo, sem puxar somente ou muito forte para o social, mas para o indivíduo, para essa subjetividade dentro desse recorte social. E ainda mais uma espécie de diário, um gênero que não apareceu muito ainda nessa lista. E já que estamos tratando de modernismo, antropofagia, 1967 nos apresenta um livro muito interessante, muito peculiar, que junta a antropofagia, junta esse primitivismo, junta um dos principais problemas que nós tivemos na segunda metade do século passado, que é a nossa ditadura, com Guarupi. Vai tratar, claro, de indigenismo, desse ritual da antropofagia, de outros rituais, na verdade, de uma outra vida e de uma nação brasileira e de uma estética brasileira que necessitava se repensar após 22. Começando a década de 70, nós temos mais uma mulher, Lídia Fagundes Telles, com Antes do Baile Verde, que brinca muito forte com esse aspecto do social, com as dimensões históricas, mas elevando o papel da dimensão estética, da importância da renovação estética, que vai um pouquinho além. Ainda que se trate de metaliteratura ou da visão do texto sobre ele mesmo, abrange para além de literatura estética, entre outras vertentes da nossa cultura. E por falar em ser abrangente, 1973, um dos livros mais singulares, importantes, belos e desafiadores da literatura pernambucana, A Valovara, do Osman Lins, que aponta ao mesmo tempo o ápice da universalidade e da particularidade do indivíduo em pontos extremos, que acaba alcançando também o extremo e a inovação na forma. É um dos melhores textos para se expressar essa fusão, essa formação da literatura entre fundo e forma, com conteúdo estético como algo híbrido. 2 anos depois, em 1975, temos dos livros mais comentados hoje, um dos livros mais lidos hoje, olha que já faz aí um bom tempo que ele está em nosso meio, Lavoura Arcaica. Tem sim uma pegada social, um estético muito mais forte nesse sentido. Algumas questões, assim como o último livro dessa lista, muito forte num ponto místico aqui no Brasil, e que adentra a um Brasil profundo, a um Brasil interno. Geralmente, quando se usa esse termo para falar de algum livro, é muito porque vai para os rincões, para o interior. Mas não é só o interior porque simplesmente está no interior, mas realmente toca nas questões de maior profundidade, de maior dificuldade de abordar no nosso país. Dando salto para 1983, temos mais uma mulher dessa lista, em especial que para mim é a melhor no quesito verso e que representa então essa outra profundidade no país, no aspecto daqueles que não são classificados como arte ou não são vistos de forma elitizada como produtores de arte, produtores de estética, que é a poesia marginal, algo tão forte, com tantos exemplares tão maravilhosos no nosso país, e eu escolhi especialmente a poética da Ana Cristina César como exemplo, como dica para você, uma das autoras do século passado que devem estar presentes na sua estante e os versos dela na sua mente. E para finalizar esse século, por enquanto, um livro ainda da década de 80, muito combatido na sua época, porque tem uma mensagem estética, mas social também, muito poderosa. Viva o Povo Brasileiro, do João Ubaldo Ribeiro, onde ele sintetiza simplesmente 4 séculos de Brasil. Onde ele sintetiza isso num tom, numa forma, numa estética, onde nos dá a sensação de fato de emergir e de viajar no tempo. E que é um livro que, sinceramente, me dá muita vontade, não para esse ano não ter a menor condição mais, de fazer uma JLC, uma jornada de leitura conjunta com ele. Se você acha uma boa ideia, se você achar interessante, ou até outro livro dessa lista, sugere aqui embaixo. E se sim, com o João Baldo Ribeiro, ou outro texto desse para nós fazermos um JLC. Então é isso, meus queridos cavaleiros andantes.
Essas são as nossas 20 sugestões de livros mais importantes, mais significativos desse segundo centenário da nossa existência enquanto nação. Diz aqui embaixo se você colocaria outros desses textos. Nos encontramos aqui semana que vem para conversar mais uma vez sobre o Joyce lá na segunda-feira. Quarta nós temos em 5 minutos. Na sexta-feira temos modernismo mais uma vez, temos literatura no blog. Enquanto isso, possamos sair da biblioteca e ver muito além dos moinhos de vento. Bye.